O ano é 2035. Reconhecendo décadas de ingratidão para com os homens, elas voltaram aos papéis tradicionais como esposas virgens, dedicadas, fiéis, submissas e do lar. Em 2025, os homens já estavam acordando, mas isso não causou nenhum problema para o planeta porque as mulheres foram mais rápidas e fisgaram a porcentagem cada vez maior de homens que estava seguindo o próprio caminho. Todas as feministas se arrependeram e se tornaram mais tradicionais que as próprias tradicionais. Essa deveria ser uma história feliz para todos, mas infelizmente alguns homens caíram no próprio abismo que eles pregavam, em especial os canais rompipilados que, sem mais nenhuma mazela para fazer graça, foram relegados ao mais impiedoso esquecimento e mergulharam numa tristeza sem fim. A falta de sentido encheu seus corações de medo e a angústia dominou suas pobres almas. Se tornaram palhaços tristes vagando numa espiral de desespero doentio que se agravava sempre que ouviam relatos de casais felizes dessa sociedade cada vez mais funcional e sadia. O canal Cortes de Alto Valor se tornou apenas uma lembrança de poucos na velha internet, e a última notícia que se teve de seu criador foi que ele foi internado numa clínica psiquiátrica e que era viciado em Rivotril. Alguns espalharam a notícia de que ele fugiu e foi encontrado certa vez morando na rua e pedindo dinheiro na Avenida Paulista, mas isso é apenas um boato. A cornitude foi extinta e ninguém nunca mais fez zoeira com o Blue Pill. A piada voltou a ser o homem que se dizia Red Pill, como nos velhos tempos.